Leão Cubo! Ora viva pessoal, ora viva! Sejam bem-vindos a esse canal. Meu nome é Anilton Levi. Na intro, eu soube Niki Ludo SC com o tema Leão Cubo. Eu estou com um cheirinho. Leão Cubo, papu morada. Leão Cubo, papu cutelo. Leão Cubo. Bom, bem-vindo. Antes de mais, subscreve-se no bocadinho inscrito, põe gosto, meu vídeo de hoje merece a bustana novidade crioulo. Prato Frio é novo tema de grupo Canjulado. Essa música é uma homenagem para a jovem Cruvella Júnior, que deixaram meses atrás. O grupo reúne e trazendo esse tema, que tá demora uns 8 minutos. Videoclipe já está disponível no YouTube. Parabéns para todos os manos que participam nesse projeto. Um abraço forte para a família de Cruvella Júnior. Nos fica com um cheirinho. Depois de semana passada ter anunciado esse novidade, já está a circula Big Zero, de CJ Patronato e Yuru. Música pessoal fica muito fixe, esses dois jovens sabem e bem conecta, por isso não também tem esse resultado. Fica com o cheirinho e se fica curioso, põe ele no YouTube, ok? Big, crescer um Big Zero, é hoje que o último está a ser mais grande que o primeiro. Longe como entre falsos reis, me clero. Se é para ser mais um na lista, zero. Próximo momento é para você que é amante de batuco. Mulheres de Bom Esperança, de Ribeira das Pratas, Tarrafa de Santiago, lança novo tema e já se está circula no YouTube. Música é Vida Amargurado. Eu estou com um cheirinho. Parte vida cansar amargurado. Levanta cero por manhã, não te abandona a nossa família. Apanha a paga, nossa caneta, banheira, não é diplomata, não te vai para gabinete, lá na beira mar. Ah, batuco, forte, boa, sabe? Me sou fã de batuco. Se você quer conhecer mais projeto de esse grupo, está nesse canal no YouTube. Foda! Yeah! Make it best, cook a pod, carrega minha broda! 12 anos atrás, esses dois artistas que ainda trazem os ali estive envolvido num certo barulho. Depois que Jean Diferente lança a música Foda, rapidamente Loreta KBA reage, para morrer entende, mas alguns barra naquele tema foi dirigido para ele. E esse vídeo rapidamente gera uma polêmica na rede social. E goste! Contante ali, esses dois jovens estive junto num estúdio na Portugal. Bom, cozê que se sei de essa conexão, nunca sabe. Mas ali, parabenizo esses dois jovens para esse momento de estar junto, de intercâmbio. Se você fazer algum curso dentro do estúdio, ainda é segredo para esses dois. Nós hoje. Na madrugas, dentro do estúdio de Quênia. Claro que tu acredita, baus! Que só falou mais nada. Bom, porque fã de esses dois, de Indiferente e Loreta, deixa lá no comentário se você quer o diabo um featuring desses dois rapper crioulo. Certamente está a ser brabo. Já passou mesmo, nada que muda. Quem é que está tão feliz e que você consegue sucundir de público é a artista Soraya Ramos. Depois de ter seu primeiro casa, ele com seu companheiro, eles abrem porta para fãs e Soraya tem partilhado momentos incríveis para fãs na rede social e, epá, não queria lhe parabenizar e não te desenhou um trecho de vídeo onde que abre porta desse casa para fãs e seguidores, ok? E te mostra-se a alegria de realizar esse sonho. Olá pessoal, nós temos uma pequena novidade para vocês. Como eu tinha dito, nós conquistamos algo. Comprámos a nossa primeira casa! Venham conhecer, venham connosco! Thank you.
Soraya, parabéns e não só te espera no virar, já? Vamos só, por hoje é tudo. One love.